E pronto, já passamos aqui em Gatwick. Alfândega. E pronto, já passamos aqui em Gatwick, alfândega. E agora vamos. Claro que o trajeto é sempre a mesma coisa. E agora vamos para Portugal, para Faro, para o Algarve. Vamos lá. Que já passando uma semana, já estamos cansados. Vamos só ver aqui de lado. Epá, isto está sempre aqui na mala. É só. Tudo em promoção. É tudo em promoção. É perfumes, é tudo. Agora, a vender a bebidas, é com caraças. Eu tenho de passar por esta bodega toda até chegar assim daqui. Parece um labirinto. Metem tudo que é para um gajo. Isto é chocolate, é óculos. É tudo um pouco. Olha que isto está aqui já. É tudo um pouco aqui. Como eu estava a dizer, conseguimos trazer o guarda-chuva, trouxemos alguns cafés, daqueles sacos pequenos, e um bocadinho de canas de açúcar também trouxemos. Nós falei no outro vídeo, podem ver. E agora temos aqui, estão a ver? É onde vamos. Onde vamos esperar agora por o nosso comboio. Mas comboio não, é o nosso avião. O comboio quase. Temos ali café, restaurantes. Ver qual é que é o nosso porta. Ou vamos encher o nosso fresquinho com água. Que a vida já aperta. Vamos lá, vamos encher. É, em Portugal não foi preciso tirar a eletrónica. Em Faro, né? Agora aqui em Inglaterra, ou seja, de Gatwick para Faro, tivemos de tirar o equipamento eletrónico todo. Os Kindles, relógios, cartões de memória, tudo para uma bandeja à parte. Claro que como as outras também temos de tirar o cinto e não sei o que, para deixar normal. E agora o Kevin está a nos indicar que não é para aqui. Muito bem. Então é para cima. Isto é de 574, não sei do que. Agora então vamos lá para aquele lado. Vamos até porque se está a pegar uma fonte com água. Hã? Não sei. Mas tem que abrir o portão ainda, não sei se já abriu, senão. Isto é suplente. Sim. E a comida, onde é que é a casa de banho? Pode ir para aquele lado? É claro, tem que passar para a comida toda para chegar à casa de banho. Querem ver os preços das hambúrgueres? Salsicha e bacon, 8 euros e tal. E aqui as casas de banho. Olha as casas de banho. E cá estamos nós, aqui na parte de cima. Terminal Norte, não esqueça o Terminal Norte. E depois quando chegarem é para o Terminal Sul. Estão a ver? Temos ali o nosso, é aquele tal Faro, quase no meio aqui, deixa eu ver se consigo botar com o telemóvel ali. 8539, só às 15h30 é que diz qual é que é o nosso porta. Estamos à espera de saber qual é que são as nossas portas. E as portas estão ali daquele lado, estão a ver ali as portas ali daquele lado. Daquele lado, é que temos depois de ir para ali.
E aqui tens a dizer quantos minutos é que demoramos? 10 minutos para chegar ao avião e os metemos em cada porta. Estou ali a ver. E este é do norte. Praticamente é tudo só de EasyJet. Como vêem aqui é só EasyJet, EasyJet, já vem mais uma ou outra, mas já é raro. É tudo EasyJet. Esta deve ser a porta do EasyJet. Então estou a ver os mais números mais abaixo. 45 a 55 está aqui deste lado. 101, 113. Os outros estão daquele lado, lá do placar. Estão ali, estou a ver ali em baixo, ali. Ali estão os outros. Foi anunciado agora, porta 51, que é a porta para aquele lado. Então vamos lá para 51. Fica para aquele lado. Está sempre a chover, não temos nós na Inglaterra, não é, Kevin? Vamos para Faro, vamos para fora com café solúvel e com cana de açúcar, fazer o nosso trade em Portugal, e com, como é que é, a libra esterlina, não? Não, isto é... É a Libastralina, é Pounds. Vamos lá. E pronto, estamos aqui, a minha mochila que eu trago, estão a ver? Recolhi as asas, estão aqui. Ou seja, a parte, estávamos quase tipo num saco agora. Agora já passei a inspeção, que fica tipo saco. Agora posso levar de lado se quiser. E já é mais fácil de arrumar e nem fica tudo entrelaçado. E o Kevin tem esta aqui, passou com esta. Mochila normal, não qualquer problema, este é da Osprey, podem ver o link na descrição ou no almasadventure.com, está lá. E aqui estamos à espera que abra para embarcarmos, estão a ver? No caso este aqui é o 51, estamos à espera do 51, que é a nossa coisa para embarcarmos. Entramos logo direto no avião, Kevin. Diz-me quem? Não me rapariga? Estão todos iguais? Hello! Qual é o teu frente, não foi, Kevin? Qual é o número, disseste tu? É o 30. 30? Opa, estamos do qual? Estamos a dois. Para a esquerda? Ou até chegamos a 30? Agora vamos do 5, 6. Isto é A, B, C, D, F. 11. Deve ser onde está aquela senhora lá à frente. Deve ser onde está aquela senhora lá à frente, lá para graças. 12, 13, porque é quase na cauda. Vamos esperar.
I said I had 22 points after 9 on Saturday. The only exception to this is the bags front row and the emergency exits, which are labelled by the word exit. If you are passing these rows, then please place all of your hand luggage and loose items into the overhead lockers. Once you have found your seat, you can fasten your seatbelt ready for departure. This is a non-smoking service. If you do need any assistance, then please ask one of the crew. 15, vamos começar mais pressa agora. 18, 19, 21. Eu acho que é da fila de lá atrás. 2, 23, 4. É 30? Até qual? 28? 30? Oh, okay. 29, 30. O que está para frente? É para aí para essa? É a 30. É a sua janela, não é? Sim. Supostamente esta. Pois, quem é que é esta para jogar? Bags, jackets, rucksacks, and duty-free must be placed under seats in front of you. Então, the exit quando is from the emergency exit seat. If you're in any of these rows, you have to place all these items into the overhead lockers. And please do close the lock. Keep moving down towards your allocated seat as quickly as possible. Quando tirem as malas, metam as malas assim, não metam de lado, que é para dar mais espaço. Aqui o gelo é mau, por isso não podem pedir gelo, coisas com gelo aqui não podem pedir. Porque o gelo está aqui feito no avião e não costumam limpar aqui as condutas, por isso é melhor não comerem gelo. Thank you.
keep your seatbelt fastened while the seatbelt sign is on. We recommend that you keep your seatbelt fastened at all times whenever you are seated. Take care of opening the overhead lockers in case anything falls out. Toilets are located at each end of the cabin. All of the toilets and the cabin are fitted with sensitive smoke detectors. Smoking is not permitted on board at any time. This does include e-cigarettes. We will shortly be coming down with our eat and drink service today. We have a selection of sweet and savoury snacks, sandwiches and... Thank you.
problems in the engine and stay here tonight. You alright? Yeah, okay. Yeah. Tá vendo? Olha, quer vir pra aqui, olha, olha. Toca menos, nós apanhamos. Isso pra tirá-lo? Nós. Chegamos. Diz que isso é só português, Kevin. Então, você está. Português. Vai pegar o casaco. Aqui está ligando ainda, como? Liga agora um bocadinho. Vamos cá, estou aqui. Manchester! Fica abaixo deste faro! Bruxelas! Manchester não é. Dez voltas. Deixa eu dar aquela volta toda. Porra. Ainda vai ter as coisas a direito. Agora vou entrar. Passaportes eletrônicos. Sanitários. Podemos fazer o check-in? Mas calhar temos que mostrar os passaportes outra vez. British passport? Europe passport. Yes, yes. Paris, Torre Eiffel, Paulo. Bem-vindo a Veneza. Nos encontramos no Sara. Estamos no Marrocos. Da Serra de Nevado por Londres, por Gibraltar. E na Ilha Terceira, nas Berlengas.